Bom, aqui no Brasil, depois de acumular em 11 concursos, o prêmio da Mega Sena saiu para uma única aposta feita numa comunidade do Rio de Janeiro. O ganhador levou a bolada de quase 108 milhões de reais. Mais de 107 milhões de reais. Ah, todo mundo tem planos para tanto dinheiro. Eu ia aproveitar bem ele, viu? Eu ia fazer tudo que eu nunca fiz. Nada. Eu comprava um carro pro meu pai, comprava uma casa e comprava biscoito para mim. O sonho de muitos brasileiros foi realizado aqui no Rio de Janeiro. Uma única aposta de R$ 3,50. Isso porque a chance de acertar sozinho as 6 dezenas da Mega Sena é de 1 em mais de 50 milhões. E a aposta que levou o último concurso foi feita na Vila Cruzeiro, zona norte do Rio. O vencedor é dono de um comércio na comunidade. Ele levou para casa 107 milhões, o sexto maior prêmio da história e o maior do ano, numa região onde, segundo o IBGE, a renda média mensal é de um salário mínimo. Tem gente que se inspirou e já planeja as táticas do próximo jogo, como o famoso bolão. Tem 5 cartelas dessa daqui, já é mais chance de ganhar. Ou, como algumas pessoas preferem, apostar sempre na mesma sequência de números. Eu sempre gosto de repetir mesmo, a mesma dezena. Particularmente, eu costumo acertar mais os números que eu costumo jogar do que os números do bolão que é feito aí nas lotéricas, entendeu? E quer saber? Eu também vou fazer minha aposta, né? Boa sorte. Obrigada. Vai, tá bem.